Olá, eu faço parte do grupo de trabalhadores da Casa Espírita, o Recanto da Prece, a Casa de Eurípides Bassanufo e da TV Nova Luz, a nossa Casa Espírita virtual, aqui no Rio de Janeiro. Vamos à nossa reflexão de hoje? É do livro Pão Nosso, e o capítulo intitula-se Páginas. O Evangelho de Tiago, no capítulo 3, versículo 17, diz assim: Mas a sabedoria que vem do alto é primeiramente pura, depois pacífica, moderada, tratável, cheia de misericórdia e de bons frutos, sem parcialidade e sem hipocrisia. Toda página escrita tem alma, e o crente necessita auscultar-lhe a natureza. O exame sincero esclarecerá imediatamente o que à esfera pertence, no círculo da atividade destruidora, no mundo ou no centro dos esforços de edificação para a vida espiritual. Primeiramente, o leitor amigo da verdade e do bem analisar-lhe-á as linhas para ajuizar a pureza de seu conteúdo, compreendendo que se as suas expressões foram nascidas de fontes superiores, aí encontrará os sinais inequívocos da paz, da moderação, da afabilidade fraternal, da compreensão amorosa e dos bons frutos, enfim. Mas se a página reflete os venenos sutis da passividade humana, semelhante mensagem do pensamento não procede das esferas mais nobres da vida, ainda que se origine da ação dos espíritos desencarnados, supostamente superiores. A folha que não faça benefício em harmonia e construção fraternal é apenas reflexo de condições inferiores. Examina, pois, as páginas do teu contato com o pensamento alheio, diariamente, e faz em companhia aqueles que te desejam elevação. Não precisas dos que se figuram mais brilhantes, mas daquele que se faça melhor. Olha, amigos. A palavra veste o pensamento, né, irmãos? Conhecerás a árvore pelo bom fruto que ela dá, não é? O que você lê, o que você escreve, o que você pensa, o que você fala, será o tesouro que você irá levar para outra dimensão, né? Para o seu crescimento, para a sua evolução. É isso, né? Os tesouros materiais aqui ficam. Nós vamos levar conosco o nosso conteúdo, o que nós acrescentamos em nós. Esse é o nosso grande tesouro. Então vamos lá, amigos. Vamos ler, procurar ler bons livros, boas mensagens. Isso a gente tem tantos, né? Só do Chico Xavier são centenas de livros. Depois tem a codificação kardeciana, que é maravilhosa. A gente não se cansa de ler, de estudar cada dia. E se lê a mesma página, aprende-se, entende-se de uma forma. Tem tanta coisa boa para se ler, não é, amigos? E praticar, com certeza. Isso que nós aprendemos, que nós ouvimos, que nós lemos desses irmãos tão maravilhosos que nos deixou esse legado, temos que botar em prática para que tudo isso venha a nosso favor, não é? Leiam as páginas, tem tanta coisa boa. Esse livrinho, Pão Nosso, livrinho do tamanho, mas ele é gigante no conteúdo. Vamos lá, vamos ler, vamos estudar, vamos aprender. E no final, seremos aquela árvore que dá bons frutos. Fiquem na paz.